E aí pessoal, beleza? Aqui é o Thiago Hoffman e hoje eu vou dar uma dica rápida aí de como fazer um apoio aí para sua panela. Bom pessoal, o que vocês vão precisar? Primeiramente de uma vara aí entre mais ou menos 1,5 m por aí, acho que dá isso aqui. Uma vara. O que você vai fazer? Você vai pegar e vai farquejar a ponta dela aqui, ó, para fazer um tipo um encaixezinho aqui para panela, ó. Ô cachorro, sai daí, sai. Vai farquejar aqui com a faca, ó, beleza? Então eu já vou mostrar aí como é que vai fazer a segunda parte. A segunda parte é basicamente pegar uma forquilha aí na mata e cortar e cravar aí do lado da sua fogueira, né? Aqui tá a minha fogueira que fez de pedra, cercada, né? Segurança. A terceira parte, pessoal, eu já vou mostrar aqui pra vocês. Olha, a terceira parte aí, pessoal, vocês vão pegar um outro tipo de forquilha aí, ó, e cravar uma parte no chão, que a outra fica aí para apoiar, ó, para fazer isso aqui mais ou menos, ó, para sustentar aí o peso da vara e da panela. Bom pessoal, aí depois aí já, aqui tá minha fogueira já velha, você vai pegar e cravou aqui lá no chão e vai basicamente só pegar e escorar isso aqui em cima da forquilha, ó. Aqui eu tenho minha panelinha aqui feita de lata de pesca com arame simplesinha. Aqui dentro tá meu kit fogo, encaixa certinho dentro. Vai pegar a sua panela, fingir que isso aqui tá cheio de água, encaixou ali, ó, belezão. Só que conforme o peso da panela, ó, conforme que vai pesar a panela, lá vai encaixar na varinha lá, ó, tá vendo? E daí, se você quiser tirar a panela do fogo, o que você vai fazer? Você só vai pegar, vai tirar, onde é que isso aqui está encaixado aqui, ó. Vai pegar, vai só virar isso aqui, ó, com bastante calma e vai girando, ó, até a sua panela sair para fora aí da fogueira, que você possa pegar, ó, bem com calma aí, ó, e vai abaixando até a panela chegar no chão, ó. Feito, é um 100% bushcraft isso aqui, para quem gosta de praticar o bushcraft, 100% funcional. E é isso aí pessoal, só foi mais uma dica rápida do Thiago Hoffman e até a próxima.